Rafael Forest aqui da Brasil Pisces. Hoje a gente vai falar mais um pouquinho para vocês sobre venda de peixes, né? Sou sócio-diretor, zootecnista, com pós-graduação em gestão empresarial, dono do grupo Brasil Pisces, composto pela Brasil Pisces e pela Vigor Peixes. E esse aqui é o terceiro vídeo, né, do Vida Chácara Lucrativa, para você aprender a ganhar um dinheirinho aí na sua chácara. Esse aqui é um viés informal do nosso canal, que é super técnico. Então você que gosta de informações técnicas dos maiores projetistas da aquicultura brasileira, né, que possuem mais projetos no Brasil e no exterior, né, aqui projetos no Suriname, Angola, Bolívia, Paraguai, então conta com a gente aqui. Conhecimento técnico de qualidade com quem realmente está no mercado e conhece muito desse mercado aqui. E hoje é dia de semana, então por isso que está uma correria danada. Geralmente eu gravo Vida Chácara Lucrativa só de fim de semana. Você vai saber, vai acompanhar aqui a nossa despesca. Então o nosso peixinho aqui, ele está com média de 200 a 300 gramas. Um cliente veio hoje, né? Acabei de fazer a reunião com um dos clientes que fechou um projeto de tanque elevados com a gente. Acabei a reunião, um cliente aqui da cidade veio e pediu entre 300 a 500 peixes com a gente. Então a gente está preparando o tanque 1 para despesca. Quem não acompanhou o vídeo 2 aqui do Vida Chácara Lucrativa, no vídeo 2 eu destrinchei todas as minhas previsões de custo aqui do nosso mostruário, um sistema de tanque elevado com 4 tanques de 15 mil litros, mostruário aqui que você pode vir visitar na nossa fábrica, marcar uma reunião e tudo mais. Então a gente o foco aqui não era produção para ganhar dinheiro mesmo, mas a gente conseguiu uma previsão aí de 26 mil reais de lucro líquido, tá? Com esse mostruáriozinho por ciclo, tá bom? Hoje a gente vendeu 100 quilos de peixe a 12 reais no pagamento à vista, mais 30 quilos de ração. Né, foi uma vendinha boa aí, R$1.500, se eu não me engano. Eu tenho que pedir lá para a Ana me mostrar o pedido de venda. Então a gente vai fazer a despesca, vocês vão acompanhar aqui o passo a passo. Ó, para não desperdiçar água, o que eu tô fazendo? Que a nossa água ainda tá com uma qualidade boa. Então eu coloquei uma bomba. Gente, eu tô com o carregador aqui, ó, porque eu não tava prevendo gravar esse vídeo. Aí o meu celular tá meio descarregado. Então o que acontece, ó? Passos para uma despesca sem estressar os peixes e tudo mais. Seguinte, ó, para aproveitar a água, o que que eu fiz? Em vez de jogar água pro meu pomar, se vocês olharem aqui atrás, ó, tem uma bananeira, tal, a gente tem 150 pés de fruta plantados aqui, irrigados com a água do nosso tanque, tá? A gente ainda não tá tendo nenhum lucro com ela, porque a gente tá há menos de um ano aqui com essa propriedade, já temos a nossa indústria, temos a parte de engorda de peixes, temos a parte de alevinagem de peixes aqui atrás. Não dá pra ver, mas nós temos tanques escavados bem aqui, onde está meu dedinho. Tanques escavados lonados com as nossas ex-matrizes, que as nossas matrizes estão aqui dentro, vocês vão ver elas. Por que que eu tirei as matrizes dos tanques escavados? A gente estava tendo problema com lontra. Então você que tem tanque escavado, tem problema com lontra, jacaré, roubo. Cara, tanque elevado não tem nada disso. Então a gente subiu, nada disso não, né? Roubo é fogo, né? Mas a gente subiu aqui as nossas matrizes pro tanque elevado, nossas matrizes de lambaria. A gente chegou a perder quase 1.000 matrizes. Cada uma a gente pagou R$5. Então, R$5.000 de prejuízo para uma lontra. Isso aí na engorda acontece demais também. Então, o que que acontece? A gente está esvaziando o tanque. A nossa bomba está jogando a água para os outros tanques aqui. Tá? Eu abasteço meus tanques com água do rio. Mas mesmo assim, se a gente puder economizar água, maravilhoso, né? E eu não posso encharcar muito meu solo e irrigar demais, que senão a planta sente também, tá? Então aqui nós temos o tanque elevado. Propagandinha aqui, ó. Tanque... Ixi, tá sem o meu logo aqui, ó. Tanque da linha Titan, da Brasil Pisces. Nossas aerotubes em formato de quadro de oxigenação, tá? E o que eu vou fazer? Como o cliente pegou 100 quilos... E eu tenho quase uma tonelada, eu tenho 750 quilos por tanque, tá? Então ele é final, 750 quilos final, tá, gente? Por tanque, e o meu peixe ainda tá com umas 200, 300 gramas.
Então a gente vai vender bastante peixe, né? Eu tô com 1.000 unidades de peixe por tanque, então pelos meus cálculos vai quase 500 unidades, entre 300 a 500 unidades para esse cliente. Aí o que, que a gente vai fazer? A despesca. Primeiro passo para uma despesca bem feita: baixar a água do seu tanque, né? Colocar, preparar a caixa de transporte com oxigenação, de preferência, tudo bonitinho. 20 minutos de viagem, então 20 no máximo, né? Vai dar uns 10 km daqui. Então, para você ter noção, a gente vai transportar no oxigênio, no antibiótico, no sal, tá? Importantíssimo para você que é produtor contar com um profissionalismo desse aí na hora do transporte do seu peixe. E agora, a gente esperou até agora, são quase 5 horas da tarde, a gente está esperando entardecer para fazer a despesca num horário frio. Então, via de regra, é isso aí, gente. Ó, uma venda de R$1.500, eu não sei com uma lucratividade líquida que eu vou calcular para vocês depois, eu vou despescar depois, eu faço os cálculos no final do vídeo. O que, que a gente vai fazer? Vai esgotar o tanque e depois eu faço os cálculos de lucratividade para você. Eu vou pedir para Ana filmar umas partes aqui da despesca e tudo mais. E principalmente para o cliente, né? Porque o cliente, a gente sempre deixa tudo bem claro, meu, posiciona as coisas, passa pro cliente o peso dos peixes, tudo mais. E é isso aí, gente. Via de regra, despescou o tanque, despesca total, bem fácil. Você vai ver que a despesca de tanque elevado é muito, muito simples, rápida e não é muito estressante pro peixe, tá bom? Valeu, gente. A gente vai acompanhando aí no vídeo. Ó, gente, então, só para vocês entenderem, a gente tá enchendo a caixa d'água já. Não faz 10 segundos que eu gravei outro vídeo e a Ana me avisou, só para vocês ficarem por dentro também. Nós não fazemos propaganda ainda, a gente não fez propaganda que a gente vende peixe. Tá? A gente vendeu para um cliente que contou para o outro e foi indo. E agora a Ana falou que tem um cliente que está querendo mais 100 peixes. Então a gente vai aproveitar mais ainda, vender um pouquinho mais. Aí depois eu calculo para vocês bonitinho como que está ficando. Tá? E daqui a pouco a gente volta, a gente está distribuindo a água, enchendo o cilindro, vamos fazer enchendo a caixa de transporte, vamos fazer os testes e tudo mais. Aí eu já bato na conta aí que é chácara lucrativa, então a gente tem que falar de dinheiro. Fala, pessoal. A gente já conseguiu esgotar uma boa parte do tanque. Não tá ainda na hora de começar a pegar peixe, tá? Mas eu já vou começar a pegar para adiantar nosso dia, que como hoje é sexta-feira a gente funciona só até as 5, então a gente precisa correr, que tem duas viagens de peixe para um cliente e separar peixe para outro cliente ainda. Então a gente vai dar uma correria. E assim, ó, para você que é jovem ainda, entrar no tanque é fácil, tá? Para você que já tá senhor de idade ou uma senhora de idade, é bom pegar aquela escada, eu falo escada da Polishop, né? Aquela escada que dobra no meio e tem pezinho de borracha. Mas via de regra, como eu já tô acostumado, eu só pego e entro mesmo. É bem simples, tá? Eu vou começar a pegar o peixe aqui. O Rodrigo foi pegar uma aguinha pra gente. A Lica tá de guarda, né? Nossa cachorra tá de guarda aqui. E a gente vai começar a pegar o peixe e a Ana vai filmando conforme você for achando que precisa. Fechou? Fechou. Tentar tirar depois um pouquinho mais da rede de pássaro pra mim. Vocês veem que não faz nem esforço, entendeu? Ó, nossas tilapinhas. Vocês vão notar que as nossas matrizes de lambari estão aqui também, ó. Porque a lontra estavam comendo elas. Mas não é o ideal. É, mas não é bom vocês ficarem misturando muito peixe. Sem esquecer de falar, ó, que tem carpinha no tanque também. Olha, ela se machucou, tadinho. Ó, esse aqui deixa pra aquele moço que quer as menorzinhas. Deixa eu mostrar ela aqui. Essa grande pode jogar lá. Meu Deus, eu tô atropelando esse peixe agora.
eu ia falar pra vocês, aproveitando, pra nos tanques elevados, ó, mesmo ele sendo com declividade, eu pego a água do rio. Olha o tanto de areia que junta no fundo. Né, material muito pesado. Aí tem que de vez em quando, por isso que é legal entrar no tanque pra fazer uma manutenção. Jesus Cristo, peguei o tudo. Deixa o peixe na água pra não machucar os lambaris. Cadê a peneirinha? Vocês estão vendo aí? Tá lá atrás, ó. Ah, pessoal, eu não sei se o Rafael falou, esses peixes, eles não estão padronizados, tá bom? Porque aqui nós colocamos eles larvinha, não fizemos a classificação deles depois, e nós colocamos larvas de datas de coletas diferentes. Até por isso o período de masculinização deles foram maiores. Oh. Aí. Bitelão, já tem? Tá, Rô. Ah, calma. Tem um lambari. Ó, aqui já tem 49 peixes. Tá 12,86. 12,860 de peixe. Quantos peixes? 55 peixes, 14 quilos. Aqui deu 40 peixes. 11,220 kg. Foram 54 peixes, 13,9 kg. 7:30 da noite, levando a última remessa para o cliente.